Boa tarde, pessoal. Hoje, terça-feira, dia 29 do 9, né? E a nossa primeira aula vai ser sobre a disciplina de matemática. Então, hoje a gente vai iniciar a nossa aula com a disciplina de matemática da apostila, página 88, tá? Quero que todos abram a apostila na página 88 de matemática. Pessoal, então vamos lá, hoje a gente vai continuar, né? Ontem a gente falou sobre a multiplicação com reserva e hoje a gente vai falar sobre a multiplicação por decomposição, tá? Então prestem atenção no exemplo, prestem atenção na explicação, prestem atenção no que a Tia Pri explica passo a passo, para vocês poderem, na hora de estar fazendo o exercício, não ficarem com dúvidas, tá? Então, olha lá. Podemos utilizar a decomposição dos fatores para resolver algumas multiplicações. Veja o exemplo. 24 mais 12. Então, o que que ela fez? Ela pegou o 20 mais o 4 vezes o 10 mais o 2. O que que ela fez aí, gente? Ela fez uma decomposição, né? Ela fez uma decomposição dos números. E aí, ela fez a multiplicação. Deixa eu só pegar a caneta aqui. Tá? Então, o que que ela fez? Ela pegou o número, esse 20, ela pegou, colocou 20 mais 4. Depois, ela fez o quê? Pegou esse 10 mais 2 e multiplicou. Ela decompôs o número através de fatores. Então, ficou 2 vezes 4, 8. Tá vendo o vermelhinho aqui? Então, a multiplicação dele é 2 vezes 4. Depois, ele fez 2 vezes 20, que dá 40. Tá aqui em amarelo. Depois, ele fez 4 vezes 10, que deu 40. Depois ele fez 4 vezes 20, que deu 200. Não, desculpa, 10 vezes 20, que deu 200. E aí ele montou essa operação em decomposição. É, a gente vai fazer bastante essa atividade para vocês não terem dúvida, tá? Aqui embaixo está dizendo assim: observe esta operação no quadriculado a seguir. Então, olha só. Vocês estão vendo que tem dois. Olhem todo mundo aqui para te abrir no, na, na, na explicação. Tá vendo que tem dois quadradinhos aqui? Tem o número 2 aqui, certo? Aqui vocês estão vendo que tem 20? Então, são 20. Opa, são 20 quadradinhos aqui. Então, seria 2 vezes 20. Até aí todo mundo entendeu? Faz um ok assim na tela para ti, ó. Ok. Bom, a gente sabe que é 2 vezes 20. Ao lado tem quatro quadradinhos em cima, certo? Então, ó, o 4 e tem duas e tem 2, tá vendo? Então, é 4 vezes 2 dá 8, certo? Todo mundo conseguiu identificar? Faz um ok na tela para ti assim, ó. A tia Pri precisa verificar que vocês estão entendendo. Ok. Agora aqui, ó. Olha só esse quadradão grande. Ele contou, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui tem 10 e aqui tem 20. Então, ele colocou 20 vezes 10, tá? Então, ó, 20 vezes 10. E aqui ao lado ele colocou, ó, 10 vezes 4. Então, ó, ele colocou uma, duas, três, quatro. São quatro colunas. E, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. São 10 quadradinhos. Então, ele multiplicou isso vezes isso. Olha só, também podemos ocultar as decomposições para registrar. Então, aqui embaixo, ele ocultou. O que que é ocultar? Ele tirou aquele 20 mais 4 e 10 mais 12. Vocês lembram que estava aqui, ó? Essa parte aqui, ó, ele tirou.
Ele só fez, ele fez igual tá no exemplo, 24 vezes 12. Aí ele fez 24 vezes 12, então, ó, 2 vezes 4, 8, 2 vezes 2, 4. 1 vezes 4, 4, e 1 vezes 2, 2, que deu 288. O mesmo resultado que deu aqui, tá vendo? Se ele fizer por decomposição ou sem decomposição, o valor é o mesmo. Agora, nessa malha quadriculada aqui, ó, né? A gente vai fazer, a gente vai construir uma multiplicação no quadriculado abaixo. Nós vamos montar juntos essa atividade, tá? Então, vocês prestem atenção no caderninho aí de vocês, na apostila, que nós vamos fazer juntos. Eu vou fazer aqui e vocês vão fazer aí, tá bom? Nós dois juntos, nós dois juntos. Nós vamos fazer. Então, vamos lá. Construa a multiplicação representada no quadriculado abaixo. Então, olha só. Em seu caderno, resolva as seguintes multiplicações usando o algoritmo que deseja e descubra se acertou por meio de uma calculadora. Então, vocês não vão usar a calculadora. Eu vou ser a calculadora de vocês, tá bom? Então, vocês vão fazer, vocês vão pegar o caderninho de matemática de vocês ou uma folha e vocês vão fazer 124 vezes 12 e 46 vezes 23. Primeiro a gente vai fazer essa continha, a letrinha A e a letrinha B. Vamos fazer juntos essas duas contas. Então, no exercício 4, vocês vão utilizar no caderno. Vocês vão fazer cinco possibilidades. Desculpa, vocês vão fazer cinco possibilidades que dá para fazer. Com pão italiano integral, com queijo suíço branco e com os dois com dois vegetais, entre alface, tomate e queijo. Não se esqueçam que no pão tem que ter dois vegetais, tá? O tomate e o alface, ou tomate, cebola, ou a cebola, tá bom? Prestem atenção na hora de colocar a opção no caderno, tá bom? Professora, seu áudio está desligado. Ai, Dani, obrigada. Nada. Vamos lá, gente. Então, no exercício 5, tá falando o seguinte: crie uma situação, um problema, para que possa ser resolvida o que você aprendeu nesse capítulo e entregue para um colega. Mas não dá para entregar para nenhum amiguinho, né? Então, a gente vai entregar para o papai, para a mamãe, para a vovó, para a tia, para quem está com vocês aí. Então, vocês vão montar um probleminha no caderno de vocês sobre o quê? Sobre multiplicação, tá? E aí vocês vão dar para eles e eles vão responder essa liçãozinha de vocês, tá? Então, pai, a mãe, a avó, o tio. Então, caprichem no problema para que eles possam resolver. Então, vocês vão montar primeiro o problema e depois eles vão responder, não é agora, tá bom? Eles vão responder depois que acabar a aula. Combinado? Então, vocês vão montar aí no caderninho de vocês. Enquanto isso, enquanto vocês estão fazendo, eu vou abrir o Word para vocês copiarem uma atividade no caderno de vocês, tá? Então, vão montando aí o probleminha de vocês, que logo vocês já vão fazer a continuação do exercício, tá? Bom, pessoal, agora a gente vai continuar nossa aula de ciências. Então, vocês vão abrir a apostila de vocês de ciências na página 1. Então, vamos lá. A gente estava falando na última aula, a gente falou sobre
o microscópio. Espera só um minutinho. Aí agora a gente vai falar sobre, a gente vai realizar essa mão na massa, tá? Então vamos lá, é assim, complete as lacunas do texto utilizando as palavras que estão no quadro. Então nós vamos usar as palavras microscópio, doenças, pequenos, decomposição e microscópios, microscópicos, tá? Então vamos lá. Os micro-organismos são seres tão... Caio, presta atenção agora, a tia Pri está falando. Os micro-organismos são seres tão... Qual que a gente consegue encaixar aqui? Pequenos, muito bem, Luísa, pequenos. Que só é possível visualizá-los com o auxílio de um instrumento chamado de microscópio. Microscópio, muito bem. Por isso, eles são conhecidos como seres microscópicos. Eles são os seres microscópicos, bem pequenininhos. Muitos micro-organismos atuam na... Falta só duas, tem decomposição e doenças. Atuam na... decomposição da matéria orgânica, enquanto outros podem causar doenças. Então, a Tia Pri vai falar para vocês a ordem que a gente tem que colocar aí na lacuna, tá? Então, ficou pequenos, microscópio, microscópicos, decomposição e doenças. Tá bom? Ficou assim, ficou nessa ordem, tá? Todo mundo conseguiu pegar? Faz um ok assim na tela, para te abrir. Ok. Agora, no exercício 2... Tá dizendo assim, relacione os nomes das peças que formam o microscópio com a coluna esquerda, com as funções que elas realizam com a direita. Então, aqui para vocês tá uma do lado da outra, né? Aqui no livro digital tá um embaixo do outro. Então, vamos lá. O espelho. O que que o espelho, ele faz? O que que ele faz? Ele protege o quê? Quem é que sabe? Ele protege a luz para iluminar o material observado, tá? Ele protege. Depois a gente vai para a lente objetiva. O que que a lente objetiva faz? Ela aumenta as imagens do material observado. Tá? O C, micrométrico, micrométrico, quem sabe o que que faz esse micrométrico? A Beatriz Saraiva levantou a mão, vamos ver se ela sabe. Fala, Saraiva, o que que ele faz? Ele prende o material a ser observado? Não, ele permite pequenos ajustes no foco da imagem. Então, a gente tenta, ó, fazer um foco, né? Ele permite pequenos ajustes. Agora, platina. O que que será que a platina faz? Pode falar? Pode falar. O que que a platina faz? Serve de suporte para o material a ser observado. Muito bem, serve de material para
Ser observado, muito bem. E na letra E, que é a presilha, a gente já sabe, é o único que falta, né? Prende o material a ser observado, tá? Então ficou ECADB, tá bom? No exercício 3, está dizendo assim, observe a imagem ao lado que mostra três placas de Petri, contendo no meio de cultura. Pode-se dizer que há seres vivos nesse meio de cultura? Justifique sua resposta. O que, que vocês acham? Cada um vai escrever o seu, tá bom? Cada um vai fazer a sua resposta. É uma resposta pessoal. Então, cada um vai escrever. Se vocês acham que existe um ser vivo no meio dessa cultura aqui, né? E vai justificar. Se sim, por quê? Se não, por quê? Tá bom? Lembrando que a Tia Pri explicou para vocês que através do microscópio tem coisas que só o microscópio pode ver, né? A gente não consegue ver, tá? Lá na visualização, na página 137, tá falando, né, que os micro-organismos, eles são observados por um equipamento muito conhecido, né? E eles são equipamentos formados por conjunto de lentes de aumento que permite a visualização daquilo que a gente não pode enxergar, tá bom? E aí vocês montaram um microscópio, né? No caderninho de vocês de ciências. E agora vocês vão responder se vocês acham que nessas três placas está contendo, se pode-se dizer que existe, né? Que tem um ser vivo aqui dentro, tá? Aqui fala sobre ampliando as bactérias. Então, olha só. Você conhece um microscópio? Na imagem abaixo, você pode visualizar e conhecer as principais partes de um microscópio óptico que vamos usar para a realização de uma bactéria. Então, vamos ver como é que eu também não fiz, ainda não fiz isso. Olha lá. Presta atenção, Vinícius. Peraí, deixa eu falar uma. Pro tá sem áudio, tá? Ah, mas e algas e alguns fungos. A maioria é unicelular, ou seja, formada por apenas uma célula. Essa célula, ela é responsável por toda a atividade que o micro-organismo realiza, como alimentação, respiração, eliminação de substâncias tóxicas e reprodução e defesa. Em geral, as células apresentam uma membrana celular. Isso se chama uma estrutura que envolve a célula, tá? O citoplasma, que é o conteúdo da célula, e o material genético. Então, a gente vai ver agora, conhecer um pouquinho melhor sobre os micro-organismos. O que é o material genético? O material genético é o quê? É um conjunto de informações que determinam todas as características de um ser que são transmitidas de geração a geração, isso se chama material genético, tá? Coloquem aí, grifem na apostila de vocês. Agora a Tia Pri vai falar um pouquinho sobre a bactéria, tá bom? A bactéria, a célula é uma bactéria muito simples, pois não há uma membrana envolvendo seu material genético, não há, tá bom? De modo que esse material fica espalhado no citoplasma. Então, vocês estão vendo o desenho aí, olha. Esse aqui é o citoplasma, esse azulzinho, tá?
Em geral, as bactérias têm parede celular que envolvem a membrana plasmática e alguns apresentam uma estrutura de locomoção como flagelos. Então, vocês estão vendo aí, olha, a membrana é essa parte cinza, tá vendo? O DNA é esse vermelho. As fibras são esses espetinhos. O flagelo são esses rabisquinhos amarelos que vocês estão vendo. O citoplasma é esse azulzinho aí, olha. E a parede celular é essa grande que fica depois da cinza. A Tia Pri já pesquisou, a Tia Pri já montou um slide sobre bactérias, membranas, citoplasma. Eu já montei, estou terminando, porque eu vou passar para vocês na próxima aula. Tá bom? Primeiro eu preciso apresentar para vocês o conteúdo para depois montar. Olha lá, as bactérias que, quando cultivadas em um ambiente favorável, multiplicam-se rapidamente formando grupos de bactéria, conhecido como colônias que passam a ser visíveis a olho nu. Então, quando as bactérias elas são cultivadas em um ambiente, elas se multiplicam rapidamente, formando um grupo de bactérias, tá? Algumas bactérias são importantes para o organismo, como lactobacilos. Existem também as bactérias que habitam no solo e são muito importantes para a agricultura, pois absorvem o gás nitrogênio presente na atmosfera e transforma esse nutriente, contribuindo para a fertilidade do solo. Há ainda bactérias que são capazes de absorver substâncias tóxicas de um local contaminado com o solo e o da água, transformando essa substância em inofensiva ao ambiente. Então, gente, esse desenho aqui, ó, ele é uma colônia de bactérias, né? Em uma placa de Petri. Isso aqui, ó, essa aqui, ó, é uma placa de Petri e dentro é um conjunto, né? É uma colônia de bactérias, tá? Isso aqui é uma representação de uma célula bacteriana, tá bom? Vamos parar nas células, tá bom? Nas bactérias. Na semana que vem, a Tia Pri vai continuar com vocês sobre os protozoários, tá? O que que os protozoários têm, o que que eles são? Nós vimos aqui, ó, que as bactérias, elas são cultivadas em um único ambiente. Lembrando que a bactéria, ela é uma célula muito simples, tá bom? E aí a gente vai falar sobre os protozoários, ó lá, a gente vai falar sobre o núcleo, tá? Uma membrana, a gente vai falar sobre isso. Essa matéria é muito legal e muito gostosa, tá bom? Então a gente vai parar aqui, ó. A gente vai parar em bactérias. Então vocês marquem na apostila de vocês que foi até bactérias que a gente estudou hoje, tá bom? Na semana que vem, ou... quando a gente tiver um tempinho, a gente continua ciências, né, Emanuel? Pessoal, então a gente teve a nossa aulinha de ciências, que estamos continuando, né, a nossa matéria que está falando sobre microscópio. E hoje a gente falou o quê? A gente fez uma atividade na apostila, a gente falou um pouquinho como são os micro-organismos, e falamos um pouquinho sobre as bactérias. Para a próxima aula, teremos os protozoários e as algas. E aí vamos resolver um exercício também da mão na massa. Não se esqueçam que vocês têm lição de casa da ficha de atividade, tá bom? Página 77 e página 78 da ficha de atividade. E a de matemática também. Bom, para vocês que... fizeram todas as atividades de matemática, vocês vão me mandar a foto do caderno de matemática, tá bom? A foto da lição de hoje é para entregar hoje. A de lição de casa vocês podem entregar na quinta-feira, tá? Então, todos que copiaram os exercícios vão resolver e entregar. Para casa, é ficha de atividades de matemática e de ciências. Amanhã encontro vocês de novo no nosso mesmo canal, no nosso mesmo horário, tá bom? Beijinho no coração de vocês e até amanhã.